Olá, amigos! É segunda-feira, 21 de setembro de 2015, começando aí mais uma semana deste ano e também o programa e amigos de número 116 aqui na internet. Eu sou Ricardo Nime, idealizador do projeto e amigos pelo audiovisual e apresentador do programa e amigos na internet, que você pode acompanhar através do nosso portal www.iamigos.com.br. Também pode se utilizar do aplicativo do YouTube, basta você lá procurar o programa e amigos, e também no nosso blog em www.programaeamigos.blogspot.com.br. Também você pode acompanhar através das redes sociais, na nossa nova página do Facebook, basta você procurar lá Programa e Amigos. Também no Instagram, Programa e Amigos, no Twitter, no @ Programa e Amigos e no WhatsApp, neste número que aparece no seu vídeo, 19993444899. E se quiser, pode escrever uma mensagem por e-mail no contato@iamigos.com.br. Este programa é Amigos da segunda-feira. A gente quer aí pedir desculpas aos espectadores do programa e amigos. Nós ficamos aí uma semana fora do ar em virtude daquele problema das chuvas, né? E muita coisa do nosso site não conseguiu ser atualizado. Então começou a dar ali alguns problemas de atalhos, de links, né? Então a gente está resolvendo esse problema porque já são mais de 2.000 páginas dentro do nosso site. Então até a gente ajustar aí bonitinho, a gente está com ele parcialmente aberto para que você continue aí vendo principalmente agenda cultural, né, o que acontece aqui na nossa região. E as outras páginas aí durante a semana a gente vai estar reprogramando e colocando de volta no ar. Então muita calma aí com o nosso site, mas ele já vai estar em breve aí mais interativo, né? Porque você antes tinha, para quem acessava pela primeira vez, tinha uma certa dificuldade de encontrar o que era, qual atalho que era o ideal, né? Então agora você basta você observar que você vai ter uma visualização melhor aí e praticamente um tutorial online para você estar acessando corretamente o nosso portal na internet. Então vamos rodar a vinheta de abertura do programa, hein, amigos? Veja aí as empresas que estão sempre dando apoio cultural e daqui a um minuto voltamos com mais programa e amigos aqui na internet. O programa e amigos do Ricardo Nime é um oferecimento de Nime, assessoria contábil e fiscal. M Park, arquitetura, design e paisagismo. Parla, assessoria em comunicação e jornalismo empresarial. NNK, consultoria em imagem e ação corporativa. Zero Quilômetro Multimarcas, veículos novos e seminovos. ETEC, professor Dr. José Tagnoni, ensinos médio e técnicos gratuitos e com qualidade. Estúdio B Design, conceituação, projeto e desenvolvimento em design de produtos. Estamos de volta com o nosso programa e amigos aqui na internet. Agora no programa e amigos vamos ver aí as novidades do mundo da tecnologia com o nosso Tech. Nime, assessoria contábil e fiscal, oferece Tech. A Apple liberou nesta semana a nova versão do seu sistema operacional, o iOS 9, que já está disponível para os modelos mais recentes de iPhone, iPad e iPod Touch. A principal novidade é uma ferramenta que facilita trocar de aplicativo rapidamente, ideal para quem realiza mais de uma tarefa ao mesmo tempo, algo que já vinha nos aparelhos com Android. A Siri
Assistente pessoal virtual da Apple também recebeu melhorias. Agora, ela fará sugestões aos usuários com base em pesquisas recentes e dados coletados em outros aplicativos. O novo iOS 9 é bem mais compacto que os seus antecessores, precisando de menos de 2 GB de espaço livre. A vencedora da segunda temporada do MasterChef Brasil 2015, o reality show de culinária da Band, foi anunciado antes pelo Twitter. Na madrugada da última quarta-feira, foram alguns segundos em que só quem estava conectado na internet sabia que a candidata Isabel havia superado Raul. Foi uma ação inédita no casamento entre a televisão e a rede social. A final do MasterChef Brasil 2015 bateu recorde, com mais de 1,8 milhão de tweets e 81 milhões de impressões, vezes em que os tweets relacionados ao programa foram visualizados no Twitter. Mas se as redes sociais podem ajudar um programa, elas também podem rapidamente demonstrar o que não anda bem. Os internautas não gostaram muito da variação entre as cenas do ao vivo e as gravadas. Bastava acessar qualquer rede social para ver as críticas. Tech foi um oferecimento de M-Park, arquitetura, design e paisagismo. Agora no programa E Amigos, vamos ver aí as atrações culturais desta segunda-feira, começo aí de mais uma semana aqui no nosso programa E Amigos, né? Principalmente aí atendendo as regiões metropolitanas de Campinas e Sorocaba, as aglomerações urbanas de Jundiaí e Piracicaba e as micro-regiões de Amparo, Mogi Guaçu e de São João da Boa Vista com a nossa agenda cultural. Divulgue a sua marca, os seus produtos e os seus serviços no programa E Amigos do Ricardo Nime na internet, que oferece Agenda Cultural. A atividade formativa precisa-se de público na Bienal Sesc de Dança 2015, na área de convivência do Sesc Campinas, em Campinas, nesta segunda-feira, das 4 da tarde às 10 horas da noite. A instalação interativa Frame Body durante a Bienal Sesc de Dança 2015 no Terminal Rodoviário Ramos de Azevedo, a rodoviária de Campinas, nesta segunda-feira, das 7 da noite às 10 horas da noite. Agenda Cultural foi um oferecimento de Estúdio B Design, conceituação, projeto e desenvolvimento em designer de produtos. Agora no programa E Amigos chegou aquele momento tão aguardado pelos nossos amigos, as homenagens aos aniversariantes da semana. Na terça-feira passada, 15 de setembro de 2015, os parabéns do programa E Amigos vão para as nossas amigas Adriana Nakagawa, de São José dos Campos, a Fernanda Silva, de São Paulo, a Jaque Ferreira, de Americana, e a Roseli Ribeiro, de Bauru. Da quarta-feira passada, no dia 16 de setembro, né, os parabéns do programa E Amigos para os nossos amigos Elaio Bernardes, o Biga, de Campinas, Elisângela Santos, de Guarulhos, e Mariana Bombo Perosi Gameiro, de Pirassununga, São Paulo. Também na quinta-feira passada, dia 17 de setembro de 2015, os parabéns do programa E Amigos para os nossos amigos, né, a Débora Cunha Teodoro, de Bauru, que eu conheço aí desde os tempos de Unesp, a Maria Terezinha Petri, mãe do meu cunhado, né, o Fernando Petri, de Sertãozinho, e também o meu primo Leandro Niime, lá da cidade de Apucarana, no Paraná. Na sexta-feira passada, 18 de setembro, os parabéns do programa E Amigos para os nossos amigos, meu grande mestre e amigo Luiz Fernando Ferraz Amistaldi, de Piracicaba, a nossa amiga Marisa Pedroso e também Tânia Mara Andretta, de Campinas, e a Yasmin Bellini, também de Campinas. No último sábado, 19 de setembro, os parabéns do programa E Amigos para os nossos amigos, o André Beisman, da cidade de Piracicaba, e a Ana Silvia Soler, de cidade de São Paulo, que eu conheço eles desde os tempos de CLQ Colégio. No último domingo, né, ontem,
20 de setembro. Os parabéns do programa é para os nossos amigos João Paulo Zanetti, da cidade de Americana, a Juliana Bozo Berto, da cidade de Piracicaba, o Julião Biagio, também da cidade de Americana, e também a Suzue Yoshi, da cidade de Piracicaba. E hoje, segunda-feira, 21 de setembro, os parabéns do programa e amigos são para as nossas amigas Adriana Brasil, né, do projeto Ilumina, lá do Câncer, né, da cidade de Piracicaba, e a nossa amiga Thaís Mendonça, da cidade de Guarapuava, no Paraná, que eu aí conheço desde os tempos de colégio CLQ em Piracicaba. A todos vocês, parabéns e muitas felicidades. Rede Social foi um oferecimento de programa e amigos do Ricardo Neime na internet. Agora no programa e amigos vão ver aí rapidamente as notícias do esportes desta segunda-feira com o nosso giro esportivo. Resultados 27ª rodada. No sábado, o Palmeiras bateu o Grêmio em sua arena por 3-2. No Beira-Rio, o Internacional não saiu do empate em 1-1 com o Figueirense. Em Campinas, a Ponte Preta venceu o Fluminense por 3-1. No domingo, na parte da manhã, o Corinthians bateu o Santos no Clássico 2-0 em sua arena. No Serra Dourada, o Goiás goleou o Joinville por 3-0. Mais tarde, o Vasco da Gama bateu o Sport do Recife por 2-1. O Atlético Mineiro goleou o Flamengo por 4-1. Em casa, o Avaí venceu o São Paulo por 2-1. No Atletiba, o Coritiba bateu o Atlético por 2-0. E em Chapecó, o Chapecoense perdeu para o Cruzeiro por 2-0. Classificação da Série A. Em primeiro segue o Corinthians 57 pontos. Em segundo, o Atlético Mineiro com 52. Em terceiro, o Grêmio com 48. E em quarto, o Palmeiras com 44. O São Paulo segue na quinta posição com 42. O Santos está em oitavo com 40. A Ponte Preta em décimo com 37. Na zona do rebaixamento, segue em 17º a Chapecoense com 31, 18º o Figueirense com 28, 19º agora o Vasco da Gama com 23 e a lanterna passou para o Joinville também com 23 pontos. Brasileirão Série B, resultados da 27ª rodada na última sexta-feira, o ABC ficou no 0-0 com o Vitória. O Atlético de Goiás ficou no empate em 1-1 com o América Mineiro. O Boa Esporte perdeu para o Botafogo do Rio por 1-0. No sábado, o Bahia empatou em 1-1 com o Sampaio Correia. Em Mogi Mirim, o Mogi perdeu para o Paraná Clube por 2-1. O Paysandu perdeu também para o Náutico 1-0. O Santa Cruz bateu o Ceará por 2-1. O Oeste e o Bragantino ficaram no empate em 1-1. 0-0 para Macaé e CRB. E em Criciúma, o Criciúma perdeu para o Luverdense por 1-0. Classificação da Série B. Primeiro segue o Botafogo do Rio com 52 pontos. Em segundo, o Paysandu com 47. Em terceiro, Vitória da Bahia com 46. E fechando o G4, em quarto, Bahia com 46 pontos também. O Bragantino segue em nono lugar com 39 pontos, o Oeste em 14º com 33. Na zona do rebaixamento, em 17º, Ceará com 25, 18º, Boa Esporte com 23, 19º, ABC com 23 e, na última posição, o Mogi Mirim com 22 pontos. Brasileirão Série C, resultados 17ª rodada no sábado. Em Pelotas, o Brasil perdeu para o Guarani por 2-1. Em Minas, o Tombense ficou no empate em 0-0 com o Juventude. No domingo, a Portuguesa venceu o Caxias fora de casa por 2-1. Em Guaratinguetá, o time da casa bateu Madureira por 5-0. No Estádio do Café, em Londrina, o novo líder Londrina bateu o Tupi por 3-0. Classificação do Grupo B da Série C. Em primeiro, o Londrina com 31 pontos. Em segundo, o Tupi de Minas Gerais com 30. Em terceiro, aí a grande disputa para as duas vagas que restam para a próxima fase, né? A Portuguesa em terceiro, né, com 27 pontos. Em quarto, o Brasil de Pelotas com 26. Quinto, Juventude também com 26. E Guarani de Campinas também com 26 pontos. O Madureira segue na zona do rebaixamento em nono lugar e o Caxias já está rebaixado com 8 pontos. Copa Paulista 2015, Grupo 2, encerramento da primeira fase. 10ª rodada no domingo,
15 de Piracicaba e Independente de Limeira não saíram do 0-0. A classificação final aí do grupo 2 da primeira fase, em primeiro União Barbarense com 11 pontos, em segundo Rio Branco de Americana com 10 e em terceiro Independente de Limeira 6 pontos classificados para a próxima fase. Em quarto lugar o 15 de Piracicaba com 3 pontos está eliminado. Grupo 3, resultados aí da décima rodada. No domingo, o Ituano bateu em casa o Paulista de Jundiaí por 2-1. Em Sorocaba, o São Bento bateu o Primavera de Indaiatuba também por 2-1. A situação final aí do grupo 3 ficou em primeiro o Ituano com 20 pontos, em segundo o Paulista de Jundiaí com 13 e em terceiro o São Bento de Sorocaba com 11. Classificados para a próxima fase, estão eliminados em quarto lugar o Primavera de Indaiatuba com 10 pontos e em quinto o Grêmio Barueri com 3 pontos. A segunda fase do grupo 5 ficou desta maneira: o primeiro do grupo 1, o Linense, União Barbarense, que é o primeiro do grupo 2, o São Bento de Sorocaba, que é o terceiro do grupo 3, e o Grêmio Osasco Audax, que é o terceiro do grupo 4. Na segunda fase, no grupo 6, o Ituano é o primeiro do grupo 3, o Mirassol é o segundo do grupo 1, o São Bernardo é o segundo do grupo 4 e o Independente de Limeira é o terceiro do grupo 2. Na segunda fase do grupo 7, ficou o Nacional de São Paulo em primeiro com o grupo 4, o Rio Branco de Americana foi o segundo do grupo 2, o Paulista de Jundiaí foi o segundo do grupo 3 e a Penapolense foi o terceiro do grupo 1. O programa E Amigos de número 116 dessa segunda-feira, 21 de setembro de 2015, está chegando ao seu final. Quero muito agradecer a sua audiência e o seu carinho com o nosso programa E Amigos. E conto com vocês amanhã, terça-feira, com mais um inédito programa E Amigos na internet. E desejo a você, a sua família, os seus amigos, um ótimo início de semana, uma ótima segunda-feira e muita paciência e muita coragem, porque ainda é segunda-feira. Programa E Amigos do Ricardo Niime é um oferecimento de Niime, assessoria contábil e fiscal. M-Park, arquitetura, design e paisagismo. Parla, assessoria em comunicação e jornalismo empresarial. NNK, consultoria em imagem e ação corporativa. 0 km Multimarcas, veículos novos e seminovos. ETEC, professor Dr. José Tagnoni, ensinos médio e técnicos gratuitos e com qualidade. Estúdio B Design, conceituação, projeto e desenvolvimento em design de produtos.